resolvi fazer essas paradas aqui, fazer uns videozinhos pra mostrar como é que é a rotina do sofredor. Tô saindo agora do trabalho, ainda não tô com o manto sagrado ainda, vou passar em casa, tomar um banhozinho ali, vestir o manto sagrado e vou me dirigir ao Serra Dourada, pegar uns, buscar os parceiros ali também, que vai uma galerinha aí junto. Então vou mostrar pra vocês aí como que é o dia a dia, como que é um dia de Vila Nova, né, esse clima. Vou tentar passar, é meio complicado, né, cara, porque só pra quem vai mesmo, pra poder sentir, né, só quem vai pra perceber como que é, pra sentir esse clímax que vai se criando durante o dia. E esses vídeos são pra documentar a ascensão do meu Tigrão pra Série A. Escuta o que eu tô falando, esse ano o Vila sobe. Minha esposa fala que eu sempre falo isso, mas esse ano eu tô sentindo firmeza. Nós temos um grupo fechado, o time tá bom pra caramba, os caras tão guerreiro. Então esse ano a gente vai subir e vou documentar essa trajetória do Vila Nova até a Série A aí, porque a gente vai pra lá e não vai sair mais, beleza? Broken bones, broken hearts, stripped down and torn apart. A little bit of rust, I'm still running. Counting miles, counting tears, twist the road, shifting gears. Year after year, it's all or nothing. But I'm not home, I'm not lost, still holding on to what I got. Ain't much left, though there's so much that's been stolen. I guess I've lost everything I've had, but I'm not dead. Estamos chegando aqui no Serra, já vamos tomar uma cervejinha, o Martelão vai pagar. Vou pagar uma hoje. Até que vim, vou pagar uma. Tá vendo? Gol do Timbu! Gol do Timbu! Foi mesmo? Foi mesmo? O cara tá gritando aí, ó. Matou? É o 700, ó. Ó, grande. Nós 2x0 hoje pro Tigrão, o que você acha que vai ser hoje? Rapaz, hoje vai ser isso aí mesmo, 2x0, concordo com o time. Aí, ó, tamo junto. Resultado Tigrão, garantido. 2x0 pro Ceará hoje, Vila! Vai comer mais um? Mais um, eu tô com fome. Pô, vai querer, velho. Vamos, mano. Veio aqui, ó. Melhor disco do Serra Dourada. Par 16 aqui, ó. Só o ouro. Fazer um discão aqui agora antes do jogo. Jogador habilidoso também, Alan Mineiro, livrou bem, bateu direita! Gol!
Maracanã. Pênalti! Pênalti! Olha o Guilherme, bateu e é pênalti!